Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Ó, hoje nós acordou com a maldade aqui, né, mano? Cauê, hoje nós tá com a maldade? Ah, hoje nós tá igual ovo com mano. Ó, o que você tá aprontando aí, Cauê? Acabou de montar essa bexiga aqui, ela entupiu. É nada. Como que entope o escapamento? Eu vou te mostrar aqui uma coisa que você nunca viu na sua vida. Rapaz do céu. Escapamento entupido. Ó, aqui ó. Mas alguém colocou alguma coisa aí, então. Eu soldei de novo aqui, tá vendo? Eu tinha cortado aqui e soldei de novo. É, eu percebi que ontem você tava aqui na oficina, você deve ter ficado até tarde aqui. Você tava fuçando essa moto aqui, né? Aqui, ó. Fiz um vidinho aqui. É dois cilindros essa moto aqui, galera? Dois. Quanto cilindrado que é ela? 800. Caraca, dava mano. Dava 130 por hora ontem. É louco? 130. Ah, não. Tava funcionando um pistão só. Ó. Não é possível. O que aconteceu aí? Ó, o que aconteceu? Ah, vamos ver. Esse corte aqui agora. Ó. Cortei aqui, você ó. É louco, mano. Você cortou o escapamento fora. Aqui, ó. Cortei isso aqui, ó. É, olha lá. A borboleta soltou do eixo e ficou tampando aqui, ó. Mas parece que tá fortando alguma coisa aí, ó. Aí ficou segurando só os dois. Ah, tava tampado. Tava tampado, ó. Entupido. Nossa. Ó, o bagulho, ó. Ó, presta atenção, ó. Tá vendo? Aqui é o eixo aqui, ó. Da borboleta. É, aqui. Isso mesmo. Eu cortei aqui, ó. Ah, você cortou mais pra trás ali, é, ó. A borboleta tava tampando aqui, ó. Nossa. Ih, rapaz, eu não sei como tava andando essa moto, na verdade, né? Ah, dava 130 por hora. Mano, você comprou uma Ducati e tava andando igual Titã. É, eu tava na pista aí. Ô, mas... Aí eu vou acelerando tudo assim, mano. Aí daqui a pouco tem uma CB300 passando. É, mentira. Eu coloquei a mão no bolso pra eu esforçar. É, né? Eu fingi que ela não tava acelerando. Rapaz do céu. Olha aqui, ó. Deixa eu mostrar. Aqui, ó. Que miséria aí. Rapaz do céu. Olha isso daqui, mano. Ô, oh, pra quebrar um motor, isso aqui é dois palitos, né? Porque é, segura a compressão lá dentro. Olha essa cor aqui, esse escapamento. Olha o escapamento aqui, ó. Isso daqui é as ponteiras, né, Cauê? É. As ponteironas. Rapaz, mas é muito pesado isso aqui, ó. 500 quilos cada um. Ah, tá, meia tonelada, o quê? Uma tonelada só de escapamento. O certo é você fazer um esquema, já que você arrancou daí mesmo. Certo, rapaz, ó. Ó, vou falar um negócio aqui. Você comprou uma Ducati e ela tava andando igual Titã. Você tomou pó de CB300. Não, não vou falar pros outros. Não, tomou pó de CB300, cara, com a Ducati. O que você acha de colocar um escapamento de Titã aí? Tá fudido. Ou coloca escapamento de Titã, ou você faz um esquema aqui, ó, muda o esquema aqui, coloca um, ou coloca dois, ou coloca três, não sei. O que você acha? Nós pega, nós coloca o escapamento GRS, e vai lá e dá o top speed pra mostrar o 120 por hora dela que ela tá dando. Só se for um GRS, então. O GRS eu ponho. Agora o outro eu ponho. Mas vai colocar o do Mike ali, ó? Não, aquele ali não. Tem não, aquele lá não, não. O que você vai pôr aí? Vamos ver. Tem de quilo, né? Hoje tem de quilo GRS, rapaz. Agora olha, pede um buganço lá e põe. GRS é nosso patrocinador oficial, de escapamento. Ó, mas aí você vai colocar só as ponteiras, vai mudar a curva. O que você vai fazer? Ah. Precisa fazer alguma adaptação aqui? Então, eu tenho as curvas da outra ponteira lá, né? Certo. Aí eu consegui encaixar a GRS nela. Ah, tá. É como se fosse um cotovelo aqui? É, um cotovelinho, porque tá vendo ali que ela tem um cotovelinho já na ponta. Ah, na própria ponteira, pra você não estragar aqui, né, no caso, né? Ó. Aí eu tenho duas dessas daí em reserva já pra adaptar a ponteira já. Ah, entendeu. Então vamos lá, vamos ver o que... Vamos ver o que você vai aprontar aí. Vamos ver quanto de material ali pra ver o que dá pra fazer. Fechou, nós já voltamos já com as adaptações, os adaptamentos. Fechou? E aí, Cauê, o que você tá aprontando aí? Dando uma brilhada aqui, uma tirada na sujeira aqui. Aí sim, mano. Olha aí. O outro aqui ficou zero. Esse aqui já tá pronto, né? Olha. É, só dar uma brilhadinha na boca aí. Caraca. Olha a boquetona. Ah, aqui é os cotovelos que você falou, né? É uns usadinhos que eu tinha ali da outra ponteira, velho. Ah. Rapaz, vai ficar bom o negócio, hein? Já mediu ali? Fez o medimento? Já. Fez o medidouro? Aí sim. Vamos dar uma, passar uma buchinha nele ali pra tirar o outro. Vamos lá então. Você faz o polimento e depois você manda água nele? É, só pra tirar o sebo aí. Ah, tá. Fica umas marquinhas pretas aqui, né? Rapaz, só de escapamento aqui deve ter o quê? Uns 2.000. Só de escapamento, mano. Da hora, hein, velho. Olha lá, dando um trato.
Ô, neguinho. Oi. Você vai na pista ali dar uma acelerada nele? Rapaz do céu. Aquele top speed? Será que o pessoal quer? Ah, não. Ah, não. Vai ter que deixar nos comentários aí, mano. Só vou assistir o vídeo. Se tiver os comentários, eu vou lá e dou o top speed. Não, tem que ir lá no Instagram. Lá, eu vou lá no Instagram, é fácil. É. Porque nos comentários é muita coisa, mano. Rapaz, é comentário pra arrebentar, hein? É, mano, vou esperar aqui então eles comentarem, né, Cauê? Aí depois nós vai lá. É, vai amanhã. Vai hoje que vai ser amanhã. É, vai hoje, vai ser, mas vai ser amanhã, viu? Não, vai ser hoje mesmo. Ai, velho. Não, não paguei. Zero bala. Esse escapamento aí, mano. Vou falar pra você. Eu tava testando uma titãzinha ali, Cauê. O escapamento é bom, hein? É top. O Gans acertou no bagulho, qualquer da hora. Ô. Você tem que ver um modelo novo. O modelo novo vai ser. Zica mesmo? Vai. Mas ele vai manter o padrãozinho assim ou vai não, mudar a boqueta? Não, é outro modelo. É totalmente diferente, né? Nossa, mano. Tô ansioso. Parece que esse modelo novo aí vai colocar na Fan 600. Onde que é? Colocar na Fan 600, na mão do Mike. Caraca. Vai colocar uma do carro. Rapaz. Olha. A MT, hein? A MT aí, Gans, ó. A MT tá precisando do escapamento, Gans, pelo amor de Deus, mano. Escapamento pra final só, tá dando 299 só. Eita porra! A MT que é essa aí, ó. Nem a 09 da 299 direito. Ó, hoje, na hora que nós der uma passada na pista lá, ela vai estar tá bem ruim, hein, porque a moto ficou duas semanas andando. Tupida. Tupida. Ela tava ressecada, Cauê. É, tava. Tomou um laxante. Agora tomou um lactopurga agora que o bagulho destravou. Ela vai dar uma passada lá, ela vai estar meio fraquinha. Mas dá bom. O bagulho deu uma reconhecida. É, tem que reconhecer a sonda, ver. Mas dá quando a gente não pega a MT aí do carro. Rapaz, cara. Aí dá bom, hein? Será que o pessoal quer um peguinha? MT. Hein? MT versus Ducati. Do Carlinho que você é Rombi, né? Aqui, que é Carlinho? Pegar o C, Carlinho, você vai ver o que eu vou fazer com você. Vou ganhar em segundo. Ai, velho. Aí sim, hein? Ficou brilhoso. Mas não é que fica bonito mesmo o negócio, mano? O problema é ficar um mostrando a marca e o outro ficar azul. Ah, é, né? Porque o GRS é feito com um lado só, né? No caso é o lado direito, né? Ah, mas não dá nada não. Quem sabe, quem conhece, sabe. É, quem conhece, tem. Quem sabe, conhece. Quem conhece, sabe. É isso aí, mano. Tem que morrer do que perder a vida. É, você é louco. Alguma coisa certa não tá errado. Agora esforçou, hein, rapaz, mas ficou certinho. Vai levar uma abraçadeira aqui ou vai ficar surto? É um abraçamento. Um abraçaduro. É assim? Hora, né? É deslocado? É escapamento deslocado. Fala os motores deslocados, prisioneiro deslocado. Mas deixa eu mostrar pro pessoal. O pessoal quer ver o que você tá aprontando aí. Ah, esse aqui é o original da moto. É. Esse daqui é o que já vem no GRS. Já. Padrão? Gosto dois parafusos. E a borboleta então aqui ficou desativada, Cauê? Oh, 100% aberta agora. Ah, o negócio parece que. Eu tô tentando acelerar aqui, ó, pegando aqui embaixo. Tá nem movimentando o negócio aqui. Eu falei, caramba, travou esse negócio. Na hora que liga a chave, eu acho que ela mexe. Vamos ver. Eu acho, né? Ah, faz a leitura, né? Aí sim. Vamos dar o. Olha o foco, gente. Aê, ó. Aí, tá vendo?
Esse aqui vai ficar com a marca pra lá. Tá bom, apesar que quem olhar daqui, ó, quem olhar com os olhos daqui, ó. É bom que esse lado é o lado mais bonito, né? O lado que é o monobraço. É, então. Olha aqui, mano. Pra ver a marca do burro. Pô, dá uma bela foto essa aqui, hein? Top, hein, mano. Olha. Mas tá faltando um lado do negócio aqui, Cauê? É, eu ando assim, pra ficar mais leve, eu tirei um pedaço aqui pra ficar mais rapaz, leve. Rapaz, mas pera aí, calma aí, deixa eu entender isso aqui. Ó, aqui tem um negócio e esse lado você cortou? É. Eita, bexiga. Rapaz, a moto é cheia de detalhe, ó. Negócio de fibra de carbono. Caraca, mano. É da Itália? É. Aí sim, mano. Lá na Itália lá deve estar cheio de Ducati, hein? E aquela Ducati V4 lá, coisa mais linda, né, Cauê? Mano do céu. Se na próxima não consegue esticar a perna. Esse... Dá um saltinho. Tamanho do cabeçote. Imagina esse cabeçote aqui num motorzinho de 150, né? No HC, né? O HCzão, mano. Parece, já viu? Parece, mano. Parece uma parte de cima de phaser. Olha, cara do céu. É um sonho isso aqui, hein, Cauê? Um sonho de titanzeiro. Pegar uma parte de cima dessa aqui e jogar no motor de estrada, no HC. Ah, dá bom, hein? Vamos fazer, Cauê? Vamos fazer. Baratinho. Preço de custo. Ousadinha ali, mano. Ela tá meio pálida. Tá assustada, Cauê. Falou, mano, nunca andei assim numa motona tão top. Chique bacanizado. Vai fazer o ligamento? O ligador. Tem que colocar as molinhas pra não sartar. Não sartar fora. Tá esticado igual um birimbau isso aqui, Cauê, pelo amor de Deus. Vamos acompanhar daqui, ó, de perto. Aí sim, ó. GRS Race. E aí? Tô chique, hein? Mas o pessoal quer ouvir o barulho, mano. Então, vê o barulho, vê o barulho aí. Vê o barulho pra você ver aí. Vê pra você ver aí com o zóio aí, ó. Aí sim. Calma aí, liga de novo pra levar o painel aí, ó. Olha o painel, tudo cheio de. Caralho, mas tem muito eu ver aí, ó. É o monster, viu? É, esse é o monster. Esse é o monster. O negócio ficou bom mesmo? Hã? Vamos? Ó, eu vou. Vai filmar eu saindo aqui, ó. Vai filmar com essa câmera, depois eu vou entrar com a câmera no capacete. Fechou? Rapaziada, ó, vou dar um rolezão. Ó, como esse vídeo ficou longo, né, Cauê? Já tá mais de 50 horas aqui filmando. Vocês deixam nos comentários aí pra ver se vocês querendo, com vontade, muita vontade, o top speed dessa moto aqui. Vamos ver se ela vai dar mais de 120 por hora, né, Cauê? Eu só dava 120, só era 120. Ó, filma, você filma eu? Filma. Filma eu pro pessoal ver com os olhos? Ô, rapaziada, vocês não podem esquecer de ir lá agradecer o Ganso por estar fortalecendo as ponteiras pra nós. Porque se não fosse ele, não teria essas. Não teria ver esses vídeos, não. Ó, ó. Fica, hein, mano. Partiu? Vai, faz o ligamento aí. Faz a ligação aí. Será que ainda eu sei andar? Vai.
Você achou, neguinho? É boa, hein? Que tem pressão, hein, tio? Ave Maria, mano. Ó. Rapaz, vai morrer pra MT, hein? É da hora, neguinho? Da hora, mano. Nossa, não vou falar pra você, mano. É louca, o jeito que você senta nela é bem diferente. É, né, já, mano? É race mesmo, é já. Esse, né? É estilo pra correr mesmo, é. Nossa. Ó, é de uma correr. Vontade de dar uma deitada ali agora. Ô, oh, sem maldade, mano. Mas achei que ele ia frear lá no é, o ABS solta o freio, mano. Nossa. Maria, você é louco, mano. Que eu giro bem baixo, é, mas a manhã tá correndo, você não percebe por causa do giro que é baixo, é. É um motor, não é um motor que limpa, é um motor que... Mano, tem força, vou falar pra você, tem força. Ó, fica assim então, deixa se não chover faz sol. Hã? Se não chover faz sol. Se não chover faz sol, se não faz não fazer chuva, acontece. Ó, então deixa nos comentários. Olha, mano, eu tô até esqueci, mano, pra mim. Se é pra nós fazer o top speed do bagulho, não. Ó. Ó, deixa nos comentários pra ver se é o, vocês vão querer o top speed, demorou? E o pega da MT versus Ducati, fechou? É nóis, até o próximo vídeo, tchau, obrigado! I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind.